grandão, vou colocar pra queimar já. Daqui, Paulinho. Bom, enquanto uns vêm por perto pegar gravetos, né, Pedro? É nóis. Outros, olha lá, se esforçam, tá vendo? Esforços que não serão em vão. Daqui a pouco sai o No Fuso aqui do meio da brasa. Fica vendo. No Fuso. Olha, Danilo, está registrado o seu esforço para tentar alimentar a fogueira. Do nada aqui no meio das brasas. Praticamente arrancou a árvore. Não joga ainda não. Tudo de uma vez. Deixa eu meter capto. Ah, então coloca logo tudo pra queimar. Ó, agora Tem sim. raiva também, vai. Eita, agora eu senti Vamos firmeza. acabar, vamos acabar com tudo isso. Já que pescar não deu muito certo, vamos botar fogo. Queima ele, Jesus. A ele. Sapeca ele. É, Danilo, um esforço de meia hora durou 30 segundos, mas tudo bem. Nossa, mano, agora esquentou mesmo. Agora velho. esquentou. Não, por que você tá nessa, velho? Agora tá quentinho. Olha tá. Quentinho. A quilômetros de distância talvez esteja quente ainda. Ó, aí você já exagerou, hein? Vai começar a evaporar aqui a represa, ó. Então quente tá ficando. É. E tem gente tentando Nossa, pescar olha só, ainda. Tati. Olha a poluição que ele tá fazendo. Nossa, que Que beleza. esforço que a gente fez, né? Não, já acabou a fogueira. Acabou o fogo já. Tá vontade de pôr fogo ela inteira? Vamos lá?